Fabiola Heipert tá com a gente. É demais. Vamos lá. Ex de Marina Rui Barbosa. Ixi. A Marina Rui Barbosa era casada com esse rapaz que também é meio famoso, principalmente dos amantes do esporte. Ele é um piloto famoso, o Xandinho Negrão. Adoro as músicas. O Xandinho Negrão, o ex da Marina Rui Barbosa, foi no carnaval e apareceu no camarote com uma nova namorada. Ixi. Mas dizem que Marina Rui Barbosa estava lá e viu quem é a nova namorada do Xandinho Negrão. E aí veio a surpresa. Quem é a nova namorada de Xandinho Negrão, Fabiola Heipert, que causou espanto, inclusive, em Marina Rui Barbosa? Meu Deus, quem que é? Uma das melhores amigas da Marina Rui Barbosa. Uma amiga muito próxima da Marina Rui Barbosa. Uma amiga de aquelas amigas de frequentar a casa uma da outra. Não, já vou falar quem é. De irem a festas juntas. A Marina lançou uma coleção de joias e esta amiga estava lá. Preta Gil. Não é a Preta Gil. Ela é uma amiga aí que a gente não é conhecida no meio artístico, mas aí no meio dos influenciadores digitais ela é conhecida. Ela se chama Elisa Zarzur. Opa! É uma influenciadora digital, né? A Elisa foi vista aos beijos no camarote no Carnaval do Rio com o ex-marido da Marina Rui Barbosa, que é o piloto Xandinho Negrão. Olha lá. Os dois não fizeram menor questão de esconder. Ué, mas por quê? Ele é solteiro, cara. É, mas às vezes parece que começa a beijar demais pra mostrar pra outra. Agora eu tô... Porque a Marina já tá com outro, né? Faz tempo. Então parece que quer mostrar que tá com outra, sabe? Mas quem largou quem aí na história? Não foi a Marina que largou? Foi. Então um abraço pro gaiteiro, um abraço e pra ela. E tava tudo no mesmo camarote ali. O Xandinho Negrão tá com uma nova namorada e a nova namorada seria... Amiga? Agora não é mais, né? Continuam se seguindo. Eu fui dar uma checada, por enquanto eles continuam se seguindo. Ah, mas é porque a Marina quer seguir pra saber se ela continua ainda com o cara, né? Então, Xandinho Negrão. Imagina a cara da Marina quando ela viu ele com a amiga. Porque aí você fica pensando, aí vem as minhocas na cabeça. Será que foi de propósito no camarote? Você fica pensando assim, será que eles eram aqui no camarote de propósito pra me provocar? Será que eles já ficavam juntos antes? Como é que ela fala? Como é que ela fala? Será que ele já rolava um clima antes de a gente se separar? Entendeu? Então, fica com a minhoca na cabeça. Quem não fica com a minhoca? Olha, o negócio é o seguinte, a Marina Rui Barbosa, quando largou do cara, largou de um cara bem sucedido, milionário. Ah, mas ela não fica com homem pobre, Marina. E aí, então, e ela só foi partir pra outra, ela partiu pro político, não foi? Você fala... que é pobre, se um dia tiver interessado na Marina Barbosa, não vai rolar. Ela não gosta. Ah, não. Ela não fica. Pessoas próximas que contam isso, tá? Não sou eu que tô... Eu não tô afirmando a minha cabeça. Se ela se apaixonar por uma pessoa e dividir o bilhete único, amor. Não rola. Ela não gosta, espetinho, pastel na feira, não gosta. Não dá nem pra pagar um boleto? Fabio. Pagar um boleto? Não, ela não paga. Mas ricos boleto. Também comem pastel na feira e tomam um caldo de cana. Lombardi é um exemplo. Então, mas por opção. Agora, não porque só tem dinheiro pra comer aquilo. Eu adoro pastel, gente. Eu adoro um pastelzinho. Eu adoro na feira. Eu particularmente adoro. Eu não tomo a cara do caldo de cana. Eu gosto de caldo de cana. Eu gosto com limão ou abacaxi. Eu gosto do geladão. Do especial. Do especial. Especial aquele que vem ovo. Eu gosto do especial. Vem azeitona. Azeitona. Você sabe que do alemão, diretor de TV que tinha aqui, o alemão, ele deixou a TV e hoje ele tem uma banca de pastéis da família dele, virou do pai e tudo, lá e não tá bom. Se ele faz um pastel, até agora eu tô esperando, alemão, tô esperando teu pastel até agora. Tá cobrando ao vivo, bonito de ver o Lombardi cobrando. Olha, Marina Souza Rui Barbosa. É o nome dela? Marina Souza Rui Barbosa. Marina Souza Rui Barbosa, ela só usa o Rui Barbosa.